when I come in the arena. Tacando fogo no player do Giga. Vai morrer o player. E ainda tô tancando. Como é que esse Giga tem a céu? Vai morrer, mano. Vou morrer. Matei um e morri. Ah! Eu estava bom de casar, quase mortal, não. Ah, me pegou na boladeira! Socorro, socorro, socorro! Puta merda. É só me dar aqui uma chicotada, viado. Anda! Ah, já me fudeu no Giga. Vai, pesa o Giga. Não dá. Matou. Correu pra mim. Ah! Morri. Ah.
Matei. Morri. O Giga não passa. Preciso de ajuda, galera. Pesei o Giga. Não pesei nada. Não tem greve? Achei. Vou ficar sem estamina, mano. Os caras vão me matar, mano. Eu preciso de ajuda, galera. Não consigo, o Giga tá bloqueando ali, tô tentando matar o Giga. Eu precisava de alguém pra subir no stream e chegar aqui perto. Pra eu morrer só no stream. Nossa, o Giga dei costas passando. Só que eu buguei no TP. Mano, o Giga tá quase morto. Por mano, favor, Giga, morre. Lagado, velho. Morri parado. Vai ser foda, velho. Dei boladeira. A TAP tá em mim. Morri. Lag gostoso. Matei o Giga, caralho! Dei boladeira na tapejara. Meu Deus, tô bugado no corpo do Giga. Matei a tapejara, caralho. Oh, vou ficar surdo aqui, mano. Mano, eu tô sozinho contra três. Dei boladeira no cara, mano. Ah, eu jogo demais, vai tomar no cu. Eu vou ficar surdo. E você vai pagar o médico. Mano, matei o Giga, matei a tapejara, dei boladeira no cara, o cara vai morrer. Tô contra os três aqui, mano, e tô matando tudo. Ah, não, pelo amor de Deus, dá licença, matei o cara, bro. Matei o cara, luteei e vou vazar com o loot todo. Puta que pariu, mano. Eu sou foda, deixa eu vazar que eu sou foda.
head.